aquela animação, tão curtindo o evento aí? Legal, gostaram da nossa criançada tocando? Claro. Deixa eu fazer uma pergunta aqui, mas antes dessa pergunta, deixa eu me apresentar. Meu nome é Lucas, eu sou integrante do grupo Kiendaiko que vocês estão prestigiando. E é um enorme prazer estar aqui na Anime Friends na sua 20ª edição. Primeiramente, dentro do grupo, eu queria agradecer de coração a comissão organizadora do evento pelo convite, pela parceria mais uma vez. Mas deixa eu agora fazer essa pergunta então, agora pra vocês. Eu quero saber que, além dessa apresentação, quem aqui já assistiu uma apresentação de Taiko? Levanta o braço pra mim. Uau! Uma boa, galera! Mas pra aqueles que ainda não assistiram Taiko, não viram, não sabem o que é, deixa eu dar uma breve explicaçãozinha pra vocês aqui, só pra gente estar na mesma página. Pessoal, Taiko é um instrumento em japonês, chama Taiko em português tambor. É um instrumento milenar da cultura japonesa que, lá no Japão, anos atrás, era muito utilizado, tanto nas guerras para demarcar ali a marcha dos soldados, como também em cerimônias religiosas e até mesmo nas guerras para demarcar ali também todo o território ali, lá no Japão antigo. Hoje em dia, como vocês podem ver, o Taiko, assim como a gente está apresentando para vocês, ele é utilizado de forma performática, de forma artística, em eventos da cultura japonesa e fora dela também, como também em eventos corporativos, como vocês podem também estar vendo em nossas redes sociais. Pessoal, deixa eu falar um pouquinho da história do Kiendaiko para vocês. Kiendaiko, em português, significa força flamejante. E é com essa força que vocês viram esses jovens, essas crianças, essa galera cheia de energia. Eu que já tô com uma certa idade, já não tenho todo esse vídeo não, viu? Mas é o seguinte, com essa força que a gente veio compartilhar essa energia tremenda que um evento no mês for perfeito traz aqui pra todos nós. Então, primeiro, eu também gostaria de agradecer a atenção de todos vocês para estar prestigiando aqui a nossa apresentação. O grupo, ele foi fundado lá no ano de 2006. A gente tá com um pouquinho mais novo do que o evento que todo o Anime Friends, né? A gente tá com uns 17 anos aí. Mas o grupo está lá no Bunker de São Bernardo do Campo, com crianças da escola de japonês. Entre elas eu também. Eu estava ali, todo mundo, vamos tocar no Taiko? E a gente começou lá em 2006. Tá bom? Além disso, deixa eu inclusive aproveitar e perguntar aqui para vocês. Perguntar não, na verdade, vou fazer um pedido. Se vocês, no final da apresentação, fizer sentido, vou pedir para vocês seguirem a gente nas redes sociais. É Kiendaiko. K-I-E-N-D-A-I-K-O. Pode seguir no Instagram, pode seguir no Facebook. Dá um alô pra gente, a gente vai adorar conversar com cada um de vocês. E quem estiver lá de São Bernardo, de Santo André, ou mesmo de São Paulo, tá todo mundo convidado para fazer uma aula experimental, conhecer um pouco mais sobre o Taiko. E vai ser um prazerzão receber vocês na nossa casa lá em São Bernardo. Tá bom, pessoal? Mas assim, acho que já falei muito, né? Então chega de eu falar aqui como que interessa que realmente é Taiko, tá? Então, eu agradeço imensamente mais uma vez a Anime Friends, a vocês que estão nos prestigiando nessa hora do almoço, tá todo mundo com fome, né? Mas daqui a pouco todo mundo sai pra comer. A gente espera que vocês gostem muito da nossa apresentação e a gente conta com a energia de vocês. Pessoal, muito obrigado e espero que vocês gostem.